Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, que é Jairson Moraes. Pessoal, estamos aqui na Urupema, na Serra Catarinense. Na Bossoroca. Na Donatina, aqui na Bossoroca, nessa localidade. E vamos aqui conversar com ela, dar uma prosa boa aqui, que é um lugar bem especial. Pessoal, aqui é o final da Urupema. É o último lugar, a última. Daí pra frente é o município do Painel. Vamos chegando aqui, lá no final da Urupema. Cidade mais fria do Brasil. Boa tarde. Boa tarde. Forte? Forte. Então tá bom. Como é que é o nome da senhora? Leontina. Leontina. Donatina, né? Uhum. Mais fácil. E a senhora vive aqui faz quantos anos? Meu Deus, que nasci, eu tô por aqui. A senhora nasceu aqui nesse lugar? Aqui mesmo não. Meu pai morava ali. Lá. Ah, nesse pedaço de terra da família já, uhum. No caso, há muitos anos. É. Mas é um lugar gostoso, né? Um lugar bonito, é né? Bom, é difícil, é acesso, né? Pra gente sair. É, ele sobe, é um pouco longe. O ele é um pouco. Já não sobe, tem hora que ele não sobe. Daí é puxado. Quantos anos tá? Eu vou fazer 66. Uhum. Nunca morou na cidade? Não. A dona Tina nunca morou na cidade. Tudo a vida no sítio. É feliz? Ora sim, ora não. É feliz. Nem pode ser sempre feliz, né? Porque tem. Sabe o que que eu aprendi com um cara que falou, professor? Ele disse que a gente tem momentos felizes. É, eu achei. E aí você escolhe dizer que você é feliz ou não, mas dizer que é 100% feliz, ninguém é. Não é. Não é, ninguém é. Nem feliz também. Nem feliz, nem feliz, nem feliz. Olha... Fizemos uma baita de uma reflexão aqui. Eu achei tão bonita a lavoura da senhora, olha. A senhora diz, ah, tem mato aí, não sei o que. Que nada, olha só. Ontem ainda mudei uns repolhinhos, pedindo uma chuva pra não ser preciso estar molhando. Ah, mas vem, pelo jeito vem hoje. Assim, deu umas pegadas e parou. Ali tem outra lavoura. A senhora tem outra lavoura ali? Uhum. O que, que a senhora planta ali atrás da taipa, no caso? Ali tem de tudo, um pouco. Só que ainda não plantei inteira ali. Não plantou. E essas taipas, quem é que fez na propriedade? Porque ela aqui é cercada de taipa a todo lado, hein? Aqui foi um que já morreu. Que fez pra nós aqui já morreu. Mas quando nós viemos pra cá, já tinha bastante taipa. Já tinha bastante taipa. É que daí tem bastante pedra, né, na Urupema? Antigamente parece que o feixe dos terrenos era tudo com taipa. Eu acho que arame até nem existia na época. É verdade, é verdade. E daí era uma coisa que ficava, né? Uhum, pois é, dizem, bom, dizem que aqueles primeiros rolos de arame, os antigos falaram que era muito caro, né? Uhum. Que era uma, o arame era uma coisa cara. Pois é, tem uma coisa aqui que eu quero mostrar, dona Tina. E daí nós vamos caminhando e prosseguindo, tá? Aqui, ó. Isso aqui é uma coisa que eu não tinha mostrado no canal, eu conhecia. Como é que é o nome disso aqui, a senhora lembra? Esse aqui? É. Tem uns que dizem que é... Eu esqueci. Que antigamente a minha mãe dizia que isso aqui era o tal de ciúme de homem. Se é verdade, não sei. Pois é, tem ali, ó. Isso aqui é uma coisa que dá só na taipa, né? Ou dá não? No chão também. Dá no chão também? Eu vivo arrancando e ele dá no chão. Olha lá onde tem outro. Ah, tá. Não, mas ele fica bonito na taipa. É, realmente. Eu arranco, jogo ali e ele se faz no taipa. Daí a senhora tem ali em cima uma lavoura de batata que eu enxerguei, né? Tem bastante fruto. Mas é a senhora que planta mais na casa? Mas é eu. Esse ano que meu marido inventou de plantar essa batata. Peguei de surpresa e começou a virar. Digo, agora tu planta isso, eu planto os outros. Ah, então ele não é assim de plantar? Agora ele disse que tá velho, que não vai mais plantar. E quando era novo, plantava? Plantava, mas sempre eu tinha que ajudar. Não, então não é uma coisa de muito gosto de planta, não. Né? E a senhora gosta de flor, né? Eu tava olhando. Mas né? Eu encho de flor, mas depois pra me limpar não é fácil. É, olha só. Essa aqui, como é que é o nome? É a Dália. Nossa, a Dália é muito bonita. Tem essa florzinha aqui, ó, pequenininha ali, né? Esse ali é o amor perfeito. Amor perfeito. A gente já tá aqui descansando no domingo? Agora eu tava limpando aqui, daí garrancotei, ela deixa aqui bater chuva, bem daí deu uma descansada. Uhum. Aqui é uma... A goiaba serrana, ela dá uma flor, né? Uhum. Inclusive, essa flor aqui nós usamos comer, ó, pessoal. Não, tirar esses branquinhos. Até que a minha filha usava tirar inteira, digo, não, mas deixa pra dar a goiaba, tire só as tubérculos, hein? Tubérculo, né, eu acho. Escute, conte uma coisa, se nós tirar aqui o tubérculo, ele vai dar igual? Aqui, ó. Ó, pessoal, a gente come isso aqui, ó. Uhum. Ele é tão docinho, essa pétala aqui, é tão gostosa. Olha só. Se não tirar ela inteira, dá igual?
É porque ela cai tudo aí. Olha só. Olha, ó, tá caindo. Então eu até vou comer mais uma, porque... eu criança, eles me ensinaram a, na roça, comer essa... É bem docinho, bem bom. O que que a senhora mexe mais? Vamos aqui, vamos mandando aqui. Eu quero que a senhora vá na frente, nossa. Pai mostrando pra nós. O que que a senhora... Aqui, ó. Olha só. A senhora acha que não tem... A pessoa acha que não tem nada pra mostrar, né? E olha, cada 2 metros tem uma coisa. É só que a gente que já é acostumada passa até despercebida. A senhora usa aqui um... Como é que é o nome? Tipo um... Como é que a senhora chama isso aqui? Que a senhora levanta assim as plantas aqui. Ah, esse aqui foi quando o pedreiro fez a casa que ele fez pra arrumar aqueles ferros, né? Pra... armação da casa. Ah, daí ficou, digo, agora eu vou pôr uma tábua, vou encher. Mas olha, a senhora é inteligente, olha. Daí meu marido disse, tirar isso daí pra limpar, digo, mas tu não carpe um mato que sempre deixa. E daí tava olhando, olha só, e daí a senhora planta uma flor aqui. Uhum. Essa aqui eles chamam de... Esqueci o nome. Mas eu tô tentando lembrar e não consigo. Ah, eu esqueci também. Ela tem um nome. Pessoal, deixa um comentário aqui. Ela tem um... leguminosa? Não, não é. É uma... Lembrando aqui, é uma suculenta. Olha, e essa suculenta aqui é muito linda, a flor disso aqui. Nossa, o tanto de... A senhora é das plantas, viu? Adoro. A senhora é a mulher das plantas. Esse aqui é o quê? Essa aqui, ó. Isso aqui é uma erva, né? É, crescente, mas flor também. Só que ela é flor também? Isso aqui é alecrim? É. Alecrim? Tem um cheiro de alecrim. Muito bom. O que a senhora vai mostrar pra nós? A senhora tem mais coisa. Tem um artesanato aí que a senhora faz, né? Agora tava meio abandonado, que daí quando foi feita a cozinha, eu encostei tudo no lugar. Agora eu vou juntando as peças. Tem hora que eu não acho. Que a senhora mas não daí acha. Até no Arthur já dá de fazer. Aham. Meu marido fez um fogo. Ó, tem flor ali, aqui. Vai carnear um leitão, às vezes um fumaceiro, que meu Deus. Aham, vai carnear um leitão. Deixa eu falar com o patrão aqui. Ô, tudo bem? Tudo. Muito prazer, viu? Eu sou o Jais. E o senhor? Eu sou o Walter. Sou o Walter. Patrão aí da propriedade. Aham. Ah, Zé é um fera. E assim cruzado. Não, tá bom. Mostra o fogo pra nós, seu Walter. Olha aqui, pessoal. O senhor vai matar um leitão hoje? Só que o cara é um leitãozinho, ele tá muito caro. Ah, e a carne? Olha aqui, ó, água. Vai ter um... Quantos quilos dá esse porco, senhor? Deixa eu pegar aqui por causa da... Acho que vai dar uns 40 quilos. 40 quilos. Daí o senhor faz o quê? Por que o senhor sai isso aqui por causa da luz? É só uma carne. Só carne? Não dá? Não dá torresmo? Essas coisas não dá? Pode dar um torresminho, um pouquinho. Mas tá bem gorda demais pra dar torresmo. Ela já tá gordinha. Há quantos anos que o senhor mora aqui? 44 anos. 40 e lá vai. Agora é um lugar bom de morar, né? Ah, a gente acostumou. Olha só. Só chega final de semana, chega a gente. Sempre tem um acampamento na Rio do Rio. Ah. Eu gosto de ali assar uma carne, de uma cerveja. Muito bom. Cavalo ou égua? Tem um cavalo. Ah, um cavalo. É. Ele tá grisalho. Ele é velho ou não? Já é velho. É, ele já tá com o cabelinho grisalho. Ele já para meio fechado, pra hora que quiser já tá. Ah, é? Os bichos ficam descabriados. É. Quanto que é a área de terra do senhor aqui? Aqui nós temos 300, né? Tem mais 200 ali pro lado do rio. É um pedacinho que dá pra se virar, né? É, nós fazemos tempo, não, nunca saímos, acho que dá. Acho que dá, então dá a onda dele falando, perguntou se era feliz, digo, mais ou menos, aí ele riu, digo, não é totalmente. Esse é aqui de Pema, que eu não conhecia. Eu. Esse aqui é um cochonilho que a senhora fez? Ih, as traças pra te bater. O que é a traça? É um bichinho que atora tudo. Ah, tá. Não, mas não tem cara de traço, tem? Sei lá, mas tá atorado. E daí o bacheiro é este aqui. Esse é bacheiro que a senhora este faz. Aqui. A senhora tem alguma coisa ali pronto pra mostrar pra nós? Não, que tá fazendo? Disse que daí eu ia arrumar ali depois. Ah, tá. E a Risa disse que era bom daí ver ele tá fazendo. A senhora tem aí? Aqui eu tenho. O que é esse aqui?
Isso aí é graxa de engraxar as montarias. Ah, de engraxar a montaria. Esse aqui é um milho antigo, não é? Que raça que é esse milho aqui? Esse aí é um oito carreira, que eu falo, milho branco oito carreira. Milho branco oito carreira. Sim. Pois eu quero que o senhor me dê umas sementes aí que vai me plantar. Ah, sim. Verdade, plantar. Então estamos chegando aqui no lugar onde a dona Tina trabalha. Tem um gato aqui, ó. Como é que é o nome desse aqui? Esse aqui é roca. Roca. Esse aqui é de fazer o fio. No caso, o fio sai esse aqui que sai. A senhora pega a lã. O que a senhora faz com a lã? Conte, é daí a lã. Como é que, conte pra nós como é que é o processo. Queria a lã de. Passar uma poeira. Não, mas não daí tem. A gente desfia a lã. A lã. Quer ver? Tem dois que faz esse serviço aqui. Como é que é o nome desse serviço? Esse aqui é a cardadeirinha. Cardalã. Cardalã. Vai soltando a lã. Dela fica bem. Pra transformar num fio, é isso? Pra fazer o fio, daí faz naquela. Nesse aqui. Aqui faz o fio. Olha só, esse aqui é um fio. Fio de lã? Esse ainda é o barbante, que daí tem que passar. Passar aqui. Olha é um só. Processo bem demorado. Depois ele é um artesanato, bem artesanato, né? Bem trabalhado, né? Na verdade. Lavar lã e depois de sai. Olha só, soprou ali. Não, mas é esse o serviço, né? É isso que a gente esse tem que mostrar. Aqui que daí tu faz. Olha só, pessoal. Essa lã, vamos pegar aqui a lã. Ó, pessoal, daí essa lã aqui, depois de cardada, ela vai virar um fio. Tem que ser sentada. Então, vamos lá. Ah, ela é no pedal, ó, ela não é elétrica nem nada, olha, pessoal. A senhora chegou a fazer fio do outro, da outra forma? Não, eu aprendi bem desse. Tem aquele fuso, né? Mas daquele fuso. Eu não gostei, demora muito. Só um pouquinho, para um pouquinho. Aqui já virou no fio. Uhum. Olha só, pessoal. Depois do fio, o que que faz? Daí eu uso distorcer, que ele torce muito. Depois, deste fio aqui. Daí tu dupla ele pra depois sair o bacheiro. Que é? Você faz dois. Você faz... De dois já... vira um, né? Este aqui, ó. Esse já tá pronto pra tecer, no caso. Esse aqui já tá duplado. Uhum. Esse fio aqui é o fio que a senhora vai fazer bacheiro. Pra fazer o bacheiro. Pra andar no cavalo. Uhum. Fazer pelego, pra andar... Não, fazer cuchuni. A senhora faz, por acaso, pau, bichará? Fiz uma vez, mas é muito demorado e muito... Daí esse aqui já não tá puxando bem pra fazer o fio bem parelhinho, bem... Ah, pro bicharada tem que ser um fio, ser um bem fio parelho. Parelho. Bem. Quantos anos faz que a senhora faz? Acho que faz uns 20 anos. 20 anos. A senhora compra lã? Ou a senhora... Eu sempre pego mais assim, por... Daí dá porcentagem. Daí eu faço os bacheiros e daí o cara me paga o... O trabalho. Uhum. Ah, que tá. Antes eu pegava meia, daí eu fazia, no caso, um pra ti e dois pra mim. Ah, tá. Daí a minha parte eu vendia, eu fazia. Entendi. E hoje a senhora pega o seguinte. Ah, tu me traz tantos quilos de lã daí eu e você faço, me paga a mão de obra uhum. E eu te dou... Quanto que a senhora cobra pra fazer um bacheiro, por exemplo? Se for pra me dar a lã e tudo, é 130. 130. Um bacheiro bom, daquele que eu mostrei. Até vou mostrar no final do vídeo de novo, pessoal. E daí, se for pra eles darem a lã, daí é menos um pouco. Só que a lã, hoje em dia, diz que não vale quase nada. É. E encontra a lã fácil? Agora até que já. Teve um tempo ali que quase ninguém queria ouvir. Quantos anos atrás isso? 10 anos atrás, né? Meio que se acabou as ovelhas na nossa região, né? E agora já tá, já tem já de novo. Tá. É um bicho muito abençoado, né? Cria bastante. O problema da ovelha é que tem que ser uma cerca bem feita, que senão ela sai pros vizinhos. É um bichinho danado, né? É um bichinho. E outra coisa, qualquer um cachorro pega, ela é muito viu, né? Os bichos. O bicho pega e então, mata o muito Ulisses fácil. Tinha ali na casinha, só que daí viraram sair pros campos aí, daí acabou vendendo. Ficou com os dois. Legal, deixa eu mostrar aqui fora, olha só. Lugar bonito, hein?
Tem uns alho burro ali, né? É, dona Tina. Aqueles alinhos foi plantado, daí nasce guache, vai ficar. Então, dona Tina, eu achei uma coisa aqui no galpão, que é uma coisa bem antiga, né? Ali, é... Sabão de soda, é isso? É. Olha sabão. Só, gente, tem lá, ó. Sabão cozido, esse ali, que tem uns que fazem frio, né? Eu também faço daquele. Aham. O sabão frio é fácil de fazer? Uhum. Esse sabãozinho aí, ele dá um trabalho, né? Dá. Então, nós pegamos aqui o sabão de soda. Conta assim, como é que faz um sabão de soda? Faz 5 kg de sebo, 1 kg de soda. Daí a água. Sebo não... de ovelha, sebo de gado, sebo de porco. Qualquer gordura. Sebo. Qualquer gordura animal. E tá. Daí coloca, faz fogo na caldeira. Daí vai naquela caldeira lá. Uhum. Daí vai colocando a água até que ele fique no ponto, fica bem grosso. Faz derrete. Uhum. Daí derrete e vai colocando a água aos poucos. Daí. Quantas horas demora? Ah, tem hora que tu acerta bem rápido. Tem hora que... Daí parece que não dá certo. 3 horas? Por aí. Pra ficar bem... 3 horas no fogo lá, o pessoal derretendo e soda. E faz um sabão. Pra que que a senhora usa esse sabão? Ah, pra lavar roupa, lavar louça, lavar... O que quiser lá. O pessoal tomava até banho antigamente, né? Uhum, era isso. É verdade. Daí agora eu deitei o de álcool também, que daí esse é mais... Ó, pessoal, e esse aqui é o sabão de álcool, que é um sabão frio. Como é que faz o sabão frio? Até quero filmar qualquer dia no canal, o pessoal fazendo. Tu derrete 5 kg de sebo, daí tu derrete ele, deixa morninho. Depois derrete a soda no água fria. E daí coloca 4 litros de álcool e 4 de água. Daí derrete a soda na água fria. Daí vai coloca o álcool no sebo. E daí vai colocando a água aos poucos. Uhum. Esse faz rapidinho. Esse 10 faz minutos tá pronto. 10 minutos. Daí é esse só aqui deixar é sabão, ele... sabão de álcool, é isso, né? Daí deixa umas 2 horas para ele... Qual que é o melhor? É o ponto de cortar. Esse antigo ou esse novo? Eu até gosto dos dois, só que este aqui, no caso, se tu não tiver em casa, pode fazer, já pode usar, né? E este aqui não, daí tem que deixar secar. Curtir. Demora um pouco. Tipo o quê? Quantos meses? Um mês, tá bom. Um mês, 30 dias. E esse aqui não? Esse aí não. Ferveu duas hoje, horas, amanhã já tá usando. 2 horas tu corta aí. Beleza, olha só. Já pode usar. Sabão de qualidade. Uma tecnologia, né? Então a senhora veio fechar o portão aqui. Por que que a senhora fechou o portão? Para o cavalo não passar para ir para a lavoura. Ah, se nós deixar o portão aberto, o cavalo vai fazer dano na lavoura. Vai para a lavoura. Uhum. Viu, Carol? Vocês deixaram o portão aberto, o cavalo já vinha. O cavalo já tinha vindo para cá. Viu? E daí, conte uma coisa para nós. O seu marido ensina todo dia. Todo dia. Viu? Não, o negócio dele é cavalo. Ele é o gado, vai de manhã, não acha uma, daqui a pouco volta de novo. E assim é uma passa, função, né? Passa é uma função. Ó, pessoal, aquele que nós mostramos da lã, que é o cochonilho, é isso aqui, ó. Que a dona Tina... Até tem uma... Um aranha ali, né? Beleza, então vamos mostrar mais coisa. Ó, pessoal, estamos chegando aqui na parte... O que mais tem é a lavoura aqui. Esse pé aqui do que é? Esse ali. O chão aqui é cidreira. Ah, esse aqui é a cidreira. É a cidreira. Uhum. Muito, muito gostoso o chá. Aqui uma caseira de moranga. Caseira de moranga. Olha, fazia tempo que eu não vi. O que é uma caseira? É assim, uns quantos pés numa cova. Uns quantos pés numa cova é uma caseira. É um ditado antigo que fazia muitos anos que eu não escutava. Uma caseira de moranga. Tem outra caseirinha. Ó, outra caseira de moranga, né? Tá bonita a batata, né? A senhora, chega a usar algum banho, algum veneno, alguma coisa? Não, quase sempre é sem nada. É orgânico, no caso. Uhum. Olha só. Então vamos subindo aí. Tomate. Aqui tem um pé de tomate. Esse aqui é a lavoura do homem. Daí eu aprendi uns repolhos. É, o seu de todas... cedo, as lagartas de tarde já touraram. Eu digo, não, está aí. Aham. Uhum. Aqui agora tem uma plantão roxo, parreira. Mas então, de todas as plantas que tem na casa, tem aqui uns 8, 10 pés de como é que é? De repolho do marido, né? O resto é tudo a senhora que plantou?
Mas é, o negócio dele é cuidar de vaca, ele tem que ser fazendeiro. Né? Então ali embaixo nós temos uma plantação, coisa mais linda do mundo, de figo, de kiwi, né, que a senhora falou. Uhum. Como é que a senhora estava falando da particularidade do kiwi? E daí eu plantava... A senhora lhe deu mais de 10 anos para poder fazer funcionar. E ainda que o que produziu primeiro foi o pé de macho. Daí o pé de macho, é, ele produz só Não, deu fruto. Capaz? Sim. Daí depois eu acabei comprando mais duas fêmeas. O ano passado elas afloreceram, só que daí veio uma jada, matou. E esse ano tá florescida. Mas o macho... Mas kiwi que a senhora comeu aqui foi pouco, então, até hoje. 2 anos atrás deu valendo. O ano passado que a jada matou. Este ano tá lindo, que ele é de flor. Vamos, vamos. O pessoal fala que ele é muito sensível, por isso que eu perguntei pra senhora, né? Que ele é uma coisa que não é fácil. Não é fácil. E olha só a senhora me relatando aí que a senhora lhe deu mais de 10 anos, né, pra poder fazer. Deu pé de macho aqui do lado de dentro, daí o outro, a fêmea do outro lado. É o macho que a senhora diz é que o macho poleniza a fêmea, né? Uhum. É isso, né? É que nem pinheiro, né? Uhum. Nesse estilo, né? Tem o pinheiro. Tem os que dá pinheiro, né? Os machos também. Ah, tem pinheiro macho que dá? Aham. Uhum. Mas tem flor, né? Um valente. Olha aqui só, um pezinho de arruda. Senhor? Daí, aqui um pé da fêmea e lá é o outro. Daí o macho é pro lado de lá. Só que ele veio pra cá. Mas o que tem de flor? Meu! Se olha ser... só, gente. Isso aqui é a flor de kiwi, né? É. É que já tá frutinho. Olha, já tem frutinho aqui. Mas então, se der, minha gente, vai ser kiwi de carregar de caminhão. Vai ser, valendo. Vai ser de carregar caminhão. Aqui embaixo... O ano passado só sobrou um galho que veio pra cá, que veio meio contra o chão, e um pro lado de lá da taipim. Que daí de certa jada atingiu por cima e aqui ficou. Foi o único, mas ainda andei coendo quase uma meia caixa, eu acho. Bah. O negócio de chegar que vingue tudo, esses aí vai ser de ter que ralhar de repente um pouco. Uhum. O ralhar, o que que é ralhar? Tirar um pouco das cachorras. Tirar um pouco pra não prejudicar. Daí tira... Uhum. Olha aqui as flores, que flor que é essa aqui, senhora? Lembra o nome? Esta? Essas aí. Essa aqui é cravelina, que nós conhecemos. Cravelina, olha. Ela é muito linda, né? Ah, essa eu me encanto de olhar, porque é toda cor, tem. Quer ver quando abre o sol, assim, aquelas cores mais lindas, mas eu fico olhando. Aham. Uhum. Coisa muito legal. Daí a Rita me chateava, eu gosto de plantar flor aqui, eu gosto. E é engraçado que a pessoa que gosta de plantar. Olha aqui, ó. A poucos metros da casa, a um palmo da casa, tem planta. A planta vem vindo pra bandinha. Ai, que legal. Muito bom. Essa aqui é uma mexinha preta. Essa aqui é uma mexinha preta. Lá atrás o perufico que a senhora falou. E aqui tem o tal do copo de leite, né? Olha. Até eu não tinha mostrado a florescido no canal o copo de leite, sabe? Uhum. E é uma coisa muito bacana. Barbaridade. Tem um que é diferente. Olha a cravelina, pessoal. Uma mais linda que a outra. Isso aqui é cravelina também, né? Cada um é uma cor diferente. Eu me encanto ficar olhando. Ficar apreciando. Pé de goiaba. Pé de goiaba. É tão linda a ruda, né? A ruda. Tá caindo, daí eu amarrei. Então eu gostaria de agradecer ao senhor por deixar nós filmar, por deixar as palavras no canal. Foi bem importante esse registro. Ah, meu amor. A senhora, eu gostaria que a senhora fala bastante, né? Que a senhora gravasse uma mensagem aqui pra nós no canal. É uma mensagem o seguinte, assim, é como se a senhora estivesse dando um conselho pra um filho. Uma palavra boa pras pessoas. Ah, mas de momento assim a gente não... Sim, quando ele ia do terreno, ele fez um jeito pra ninguém poder vender, né? Digo, mas eu acho que ninguém tem intenção de vender. Então pode ser que os filhos também continuem. Aham. A senhora pede que a família não se desfaça do pedaço de terra. Tá bom, muito obrigado. Agradeço a senhora por deixar nós filmar. Foi lindo esse vídeo, viu? Muito obrigado. Um abraço. Obrigado também. Valeu. Ó, pessoal, uma lã aqui lavada. Lã de ovelha. Olha que legal. Então, pessoal do canal, olha aqui, ó, vamos dar mais uma filmada aqui. Acho que daqui a pouco chove.
Que bonita que é. Então, pessoal do canal, peço para você que está do outro lado que você deixe seu like, que você compartilhe. Se inscreva no nosso canal e vem com a gente, que aqui tá cheio de vídeo nesse estilo, tá? E agradeço você que ficou até o final desse vídeo conosco aqui, que sempre tem coisa boa, sabe? Sempre aparece. Olha só. Lá tem umas curucaca, olha só. Curucaca é aquela que mora perto de casa aqui no sul do Brasil. E ela gosta de terra mexida assim para comer minhoca, essas coisas. Tá bom, pessoal? Olha só. A lavoura aqui. Bastante taipa, tem uns arvoredos afrodecidos ali para baixo. Muito legal. Aqui tem o cavalo, né? Show de bola. Pessoal, valeu muito a pena estar aqui. Valeu muito a pena poder mostrar isso aqui em Urupema, na Serra Catarinense. Pessoal do nosso canal aí, muito obrigado.